Mas ele vai tomar um banho de chuva agora, hein? É, os trabalhos técnicos agora pertencem ao nosso amigo companheiro Paulo Rogério. É, então vamos iniciando em nome de Comercial Vadão, Farmácia Marechal, Lages Barra Forte, Bar e Lanchonete Cobra Criada, Só Festa, Crescente Móveis, Serralheria Só Ferro, 3B Calçados, Supermercado São Michel e Fábrica de Blocos Renascença. Eu quero aproveitar aqui e já mandar um alô para os meus amigos, a Vera Lúcia e Oliveira Filho da TV Bandeirantes, que ligaram para mim agora há pouquinho aqui, desejando boa sorte para a gente no início do nosso programa. Vera Lúcia e Oliveira Filho, lá na Vila Tônia, ouvindo o nosso programa. Aquele abraço, hein? E, ô Paulo, o que, que você vai trazer para nós aí, meu filho? É o Bererê Martins, hein? Bererê? Isso. Então vamos lá. Bererê Martins, Como Eu Te Amei. Rasga a couve, compadre. O mais sublime na vida é o amor. Basta que seja correspondido também. Promove a maior liquidação de fogões com descontos de até 40%. Vejam só: fogão Semer Torino,
só 1.650. Fogão Semer Aquarius, 1.790. Fogão Continental 2001 Plaza, 1.890. Casas Buri, o melhor preço da cidade. Três organizações para atendê-lo bem. Joia Hotel, em Poços de Caldas, telefone 721-3556, DDD 035. Serra Negra Palace Hotel, em Serra Negra, telefone 927102, DDD 0192. Grande Hotel Lindóia, em Lindóia, fone 941228, DDD 0192. Organizações Sebastião Abrantes, trabalhando ao lado do povo. A Casa para Todos, durante este mês, está promovendo a maior liquidação de todos os tempos para renovação de estoque. À vista com 30% de desconto. A prazo em 4 pagamentos sem acréscimo. Casa para Todos, onde o melhor é mais barato. Assis Figueiredo, esquina com Francisco Salles. Telefone 721-2485 ou 721-6983. Cultura, mais 17 minutos agora. Se o seu quintal encontra-se em estado de calamidade pública, não se desespere. Agora você já tem como se livrar de todos esses velhos materiais que estão tomando espaço em sua propriedade. A Comercial Vadão compra pelo maior preço da região a sua sucata de papelão, metais, plástico e vasilhame. Comercial Vadão, comércio de sucatas e peças para veículos. São nossas especialidades, hein? Comercial Vadão, ligue 721-8970. Se você estiver passando mal, procure seu médico e a receita entregue na Farmácia Marechal. A Farmácia Marechal tem profissionais capacitados para melhor servir. Tem tudo em drogaria e perfumaria, também com entregas e aplicações em domicílio. A Farmácia Central está sob a direção do amigo José Roberto. Farmácia Marechal, lá na Marechal Deodoro, 195. Anote aí o telefone, 721-7070. Farmácia Marechal está desejando a todos seus amigos e fregueses um feliz 1990. Se você está à procura de lajes pré-fabricadas ou telhas, Lajes Barra Forte tem e com o menor preço. Converse com o Josafá e faça um bom negócio. O telefone é 721-8236 e o endereço, Avenida Presidente Venceslau Brás, número 2100, Lajes Barra Forte. 17 horas 18 minutos. Cobra Criada é o bar e lanchonete que reúne os amigos para aquele bate-papo descontraído e aquela partida de sinuca. E o truco, né, mais falado das Minas Gerais é lá no bar Cobra Criada. Bar e lanchonete Cobra Criada, Rua Maracanã 621, no bairro Dom Bosco. E passe horas agradáveis. Cobra Criada, meu filho. Cultura, 19 minutos. Agora, mais duas aí para você curtir no sertanejo especial aqui pela Cultura Rádio do Povo. Cultura, 20 minutos agora. Um abraço a todos que estão ligados aqui no Sertanejo Especial. Agora você vai aí curtir, hein? Daniel, isso aí? É, aquela dupla bonita, né? Que era bonita. Depois vem Milionário e Zé Rico. É isso aí, meu filho. Olá, Paulinho. Só na caixa.
Horas Cultura, mais 27 minutos. Você ouviu aí João Paulo e Daniel, Planeta Coração. Depois, recordando o milionário José Rico, Tudo Bem. Foi também graças às mulheres que o novo presidente chegou ao poder. Ouvimos suas promessas em relação aos nossos direitos à educação, trabalho e saúde. E principalmente ao fim da violência de que somos vítimas. Nós, mulheres, acreditamos nessas promessas. Por isso elegemos. E não vamos esquecer disso. Conselho Nacional dos Direitos da Mulher. Mulher, pleno exercício da cidadania. Ministério da Justiça. Governo Federal. Tudo pelo social. E agora atenção para esta notícia. Promoção na exposição Magazine Imóveis. Tudo em 4 pagamentos sem juros ou à vista com 30% de desconto. Prefeito Chagas 218, de frente ao Correio. Telefone 721-6634. Se você está saindo de viagem, passe nas Pernambucanas e arrume suas malas com essas ofertas. Mala Ica, 1.490 cruzados novos. Sacola Olímpicos, 490 cruzados novos. Não perca essa promoção das Pernambucanas, ofertas para você não perder a viagem. Você vai casar. A ornamentação da igreja com as mais lindas flores. Você deixa por nossa conta. Floricultura La Violeteira, Avenida João Pinheiro, 580. Telefone 721-3686. Dezessete horas mais 29 minutos. É o sertanejo especial aqui pela Cultura. Olha aí, Paulinho, o caminho certo para você comprar móveis do jeitinho que você gosta é Crescente Móveis. Móveis em geral com garantia de qualidade, beleza e preços baixos. Na Crescente Móveis você encontra também variada linha de eletrodomésticos. Use o crediário da Crescente Móveis em até 4 vezes sem acréscimo. Crescente Móveis, Assis Figueiredo 664, anote aí o telefone 721-4987. Você encontra portas e portões de aço de todos os tipos na Serralheria Soferro. E mais, vitrôs, grades, soldas, marquises, bons preços, hein? A Serralheria Soferro fica na Rua Lusitana, número 612, no bairro Dom Bosco. Tem uma loja na Cis que calça você e toda a sua família com beleza e economia. Estamos falando de 3B Calçados, onde você encontra também miudezas em geral, bolsas para viagens e bolsas escolares. Visite 3B Calçados na Rua Cis Figueiredo, 667. Olha aí, continua chovendo em Posto de Caldas, né? Chuva continua caindo, meu filho. Vamos lá, hein? Olha, Supermercado São Michel. Supermercado São Michel, lá você encontra tudo para o seu lar, né? Lá tem desde a lataria, alimentos, bebidas e tem até brinquedos. Aquele precinho você já conhece. Não precisa andar muito porque lá no São Michel você encontra já de tudo, tá legal? São Michel, Rua Pernambuco 1000 e Correia Neto 554, o supermercado. Paulo, vamos aproveitar que eu vou mandar um abraço para o pessoal que está aí ligado em nosso programa Sertanejo Especial pela Cultura e está ouvindo aí, telefonando, e cartinhas também que já recebemos. Lá para o bairro Santa Helena, lá para o bairro do Zé Flora. Alô, Zé Flora, aquele abraço, hein, a Dona Lourdes aí. Lá para a oficina do meu amigo Miguelada, né? Lá na Elígio Ebel e dos Santos, oficina do Miguel. Miguel Arcanjo de Moraes está ouvindo nosso programa. Neto, Caveirinha, Reginaldo Bicuda, aquele abraço, hein? Para o Pedro Taliba, lá no bairro Santa Helena, pessoal ligado aqui no Sertanejo Especial pela sua cultura. 17 horas 31 minutos, agora Leandro e Leonardo. Olha aí, rapaz, explosão de desejo. Depois você vai ouvir René e Ronaldo.
sobre a plantação. Gotas de água da chuva, tão triste, tão lágrimas na inundação. Águas que movem moinhos, são as mesmas águas que enxergam o chão. Leonardo, explosão de desejos. Depois você ouviu René e Ronaldo, Planeta Água com chuva e tudo, hein? 17 horas 37 minutos. Leve o nome da sua empresa no peito. Camisetas em silk screen de qualidade, trabalho de primeira, só na Esportes e Craque Esportes. Preços? São os melhores. Confira. Esportes Assis 1295. Craque Esportes São Paulo 140. A Nosso Pão é um doce de padaria. Lá você tem os mais deliciosos salgados e os pães da melhor qualidade. Que doçura! Nosso Pão, Rua Junqueiras, 579. Para bem servir. Tem alguém que lhe dá segurança. Você tem a confiança de viver novos tempos. Feliz 1990. A Minas Caixa é mais você. Cultura. Vem mais pra cá. Está pensando em construir? Pense antes na fábrica de blocos Renascença. É lá que você vai encontrar blocos pelo menor preço da região e o atendimento amigo do Luiz. Eu disse fábrica de blocos Renascença, Avenida João Pinheiro, 3730, Ponte Preta. Fábrica de blocos Renascença. 17 horas, cultura, mais 39 minutos. Comercial Vadão, a mágica solução. Transformamos em sua sucata de papelão, plástico, metais e vasilhame em lucro, líquido e certo. Procure-nos a Avenida Venceslaus Brás, 151, na saída para Caldas, antiga estrada da Serra do Selado, ao lado do DR. Traga seu material, nós pagamos o melhor preço da região. Sucata e entulho não tem mais razão. Comercial Vadão, que era problema, agora virou solução. Sertanejo Especial, se você estiver passando mal, meu filho, procure seu médico e a receita entregue na Farmácia Marechal. A Farmácia Marechal tem profissionais capacitados para melhor servir. Tem tudo em drogaria e perfumaria. Também com entregas e aplicações a domicílio. Farmácia Marechal está sob a direção do amigo José Roberto. Rua Marechal Deodoro, 195. Telefone 7070. O Zé Roberto está ouvindo a gente lá na Farmácia Marechal, né? Manda um abraço para ele. O Zé Roberto está dizendo o seguinte, que a Farmácia Marechal deseja aos seus amigos e fregueses um feliz 1990. Na hora de comprar lajes pré-fabricadas ou telhas, vá direto a Lajes Barra Forte, que tem bons preços. Fale com o Josafá, Lajes Barra Forte, Avenida Presidente Venceslaus, Brás 2100. Anote aí o telefone, 721-8236. O bar e lanchonete Cobra, criada na Rua Maracanã 621, no bairro Dom Bosco, está aberto diariamente até as 24 horas. Lá no bar e lanchonete Cobra Criada, você tem o salgado delicioso feito na hora e a bebida que você gosta, além do tratamento do Davi Urbano, tá? Isso aí.
gente que serve bem a gente. Bar e lanchonete Cobra Criada. Aí, gente, aí ouvindo o nosso programa, um alôzão especial lá para a Rua São Paulo. Pessoal ligado no programa Sertanejo Especial pela Cultura, Rádio do Povo. Um alô para o meu amigo Tista e a Delma, lá na Rua São Paulo, ouvindo a gente. Eu recebo aqui já, né, uma cartinha da Thelma Bíscaro. Talvez mesmo, Thelma Bíscaro Carvalho, lá da Rua São Paulo, 683. Ela pedindo aqui para dar um alô para o pai dela, né, o seu Clides Carvalho. Alô, seu Clides Carvalho, que hoje comemora mais um aniversário. E a Thelma oferece um monte de gente aqui, rapaz, tem mais de 20 pessoas. Então, um abraço a Thelma e especial ao seu Clides Carvalho por mais um aniversário. O meu amigo Vite, vizinho lá da Thelma também, ouvindo o nosso programa. Vamos lá, ô Paulinho. Você vai trazer.